chegando no hotel. Abre a porta agora. Guilherme, abre a porta. Vem abrir a porta aqui pra gente entrar. Como é que abre, então? Como é que o papai ensinou? Abrindo. Vai, põe lá. Encaixa. Caixa. Tira. Tira. Muito bem. Parabéns. Dá um oi aqui pra câmera. Um sorriso de foto, pra tirar foto. Tira da boca. Tira da boca o sorriso da foto, como é? Ele é...